Esse Stenek tem mesmo... gostos estranhos, não? Water! Eloy, você chegou na hora certa. Vem aqui, vem. Eloy, hoje é um grande dia. O esplendor está no ar. Ou logo estará. Esplendor, é? Observe, eu o chamo de Sublime Orbe Suspenso do Morland. Inspirado nas esferas flutuantes que os Banuk usam nas pelejas do clã. Quando voar, esta grandiosidade da engenharia será o maior espetáculo visto pelos olhos da humanidade. Liberto da gravidade, ele será um guia flutuante que atrairá pessoas de todos os cantos para o nosso refúgio de maravilhas e diversão. Só que... falta só uma peça primordial. Um queimador mecânico. Miúdo. Projeto magnífico. O auge tecnológico do velho mundo. Nós o achamos quando abrimos umas ruínas subterrâneas e descobrimos umas estátuas exóticas de serpentes aladas. Uma das estátuas tinha um queimador na boca. Certamente parte de algum incrível espetáculo pirotécnico. Ah, Eloy, é perfeito para o Orbe. Mas um enxame de cavadores nos expulsou antes que o pegássemos. Você buscaria? Por favor... Ok, Morland. Você venceu. Fiquei curiosa. Eu pego. Eu sabia que você nos ajudaria. Ok, ok. Vá ao local onde enfrentamos aquele corta-marés depois de drenar a água. Quando descer, vire à direita e ache uma sala na lateral. Nossa estátua está bem no alto, espreitando como uma fera. Ah, e se quiser uma jornada às ruínas mais agradável, use o elevador. Basta que retorne ao prédio e suba as escadas. Certo. Vou ver o que eu faço. Magnífico. Obrigado. Aguardo o seu retorno. Seja bem-vinda, forasteira. Talvez. Remédios à venda! Se você tiver peças de ataque... Pelo menos eu não preciso mais nadar.
Não? O seu dia. Mais nenhum cavador. Não dá para converter essa. Será que tem outro caldeirão que poderia me ensinar? Tá, hora de achar o tal queimador que o Morlund quer. É bom me preparar. Deve ser aqui, mas não vejo nenhum cavador.
Um duto. Tem uma caixa naquelas. Isso pode ser útil. Tá denso nesse calor. Tenho que subir mais para alcançar a estátua. E aquela deve ser a estátua. Tá, preciso chegar lá em cima. Vamos lá pegar o queimador. Ah! Ah! Consegui. Oh! Bom, peguei o queimador. Melhor levar para o Morland. Cavadores. Devem ser aqueles que atacaram o Morland. Ah!
queimadores. O Morland e a equipe não precisam mais se preocupar com eles. Talvez o foco ajude por aqui. E agora? Sublime orbe suspenso do Morland. Alguém quer jogar uma partida ou duas de ataque das máquinas? Transformar um posto rebelde numa cervejaria. Não consigo decidir se isso é genial ou estúpido. Você voltou! Você conseguiu? Conseguiu o dispositivo? Ah, quanta expectativa! Ah, tão perto de algo verdadeiramente majestoso! Toma aqui, Morland. Ah, sim! Sim! Obrigado. Espero que não tenha sido muito trabalhoso. Ah, esse modelo é tão compacto. Os antigos o construíram com maestria. Vai se encaixar perfeitamente no orbe. Eu vou ajustar as bobinas de flama, e então nós vamos voar. Nós? Achou que eu faria o voo inaugural sem a presença de quem o viabilizou? Ah, minha mãe me educou de forma admirável. Você merece a honra de contemplar o mundo de uma forma que ninguém vivo jamais o fez. O que me diz? Como eu poderia recusar?